Rio, 1970. Duas pessoas vão fazer ouvir o seu canto. Eles compuseram algo que merece ser ouvido. Ana Maria Baiana e José Mauro. Cacaco corpo, queda, quebra, grito, corpo, cruz, caída. Com cacaco corpo, unicipoada, chispa, chicotada. Com cacaco corpo, queda, quebra, grito, corpo, cruz, caída. Com cacaco corpo, unicipoada, chispa, chicotada. Trabalhar. Fincão, o Pelourinho, um prédio só. Cacaco corpo, queda, quebra, grito, corpo, cruz, caída. Com cacaco corpo, unicipoada, chispa, chicotada. Trabalhar. Praça Central. Você e o desespero tão sozinhos, longe, gritos vão rolar, e nos vão gritar. Com cacaco corpo, queda, quebra, grito, corpo, cruz, caída. Cacaco corpo, unicipoada, chispa, chicotada. É, com cacaco corpo, queda, quebra, grito, corpo, cruz, caída. Com cacaco corpo, unicipoada, chispa, chicotada. Trabalhar. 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 Bateia, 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 bateia